É natural a preocupação. Ele foi indicado politicamente, a trajetória dele foi como assessor parlamentar do PT e durante um curto espaço de tempo assessor jurídico do PT. Esse modelo de escolha, que coloca em primeiro plano o interesse político partidário e deixa em plano secundário a formação profissional, qualificação técnica, é que nos autoriza a suspeitar sempre. Essa relação entre interesse público e interesse privado não deveria estar em jogo nesse momento. Eu acho até uma indelicadeza dizer isso. O ministro Toffoli já está há alguns anos no Supremo Tribunal Federal e em nenhum momento as decisões que ele tomou foram questionadas por qualquer tipo de posicionamento político. E assim todos os demais têm agido, né? Então, eu não tenho essa preocupação e acho que a oposição não deveria ter. Ele vai conduzir os trabalhos do TSE da forma mais isenta possível. Acho que o ministro é um homem de bom saber jurídico. Ele tem sabido, claro, ele tem as convicções dele, mas ele tem sabido agir com equilíbrio. Eu tenho alguns depoimentos, posso prestar alguns depoimentos, e eu não teria nenhuma razão para não apostar as minhas fichas na isenção do ministro Dias Toffoli, que tem 46, 47 anos de idade, tem uma vida pela frente e tem uma reputação a zelar. Não seria eu nunca quem iria colocar qualquer questionamento na reputação que ele tem a zelar.